vocês? Eu também estou junto com a... Não, olha a Luna. E a Raquel. E a Julinha também aqui. Sério? É o Mercão, esse é melhor. Esse faz isso aqui cair, É legal, hein, Luísa? Mas é uma fonte de slime. É uma fonte de slime, Luísa? Aham. Olha aqui, galera. Isso é muito legal. Ela gruda um pouquinho, mas é muito. Vamos lá, vai por isso. Essa daqui tem textura de slime, parece que é água, né, gente? Parece que é uma água normal, mas quando você vai, tem textura de slime. Aqui é uma areia mais. Aqui que a Julinha misturou sem querer ontem. E essa massa é legal? É muito legal. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Essa foi a Feira da Abril. Muito obrigada pela Torre de Brinquedos por ter me convidado. Eu adorei. Muito obrigada mesmo. Um super beijo e tchau. Até o próximo vídeo.